Foi. A galerinha do YouTube que tá falando aqui é o Emanuel. E deixa o like no vídeo e se inscreva no canal, meu nome. E quem quiser escrever alguma coisa, aí clica no botão vermelho que tá aqui embaixo. E daí, hoje, esse vídeo a gente vai gravar sobre aviões. Primeiro a gente dobra. Aqui. Aí, primeiro a gente dobra as pontas e depois a outra ponta. Depois a gente dobra aqui os lados, os outros lados. Depois a gente faz aqui, faz uma parte aqui. E a outra. E primeiro a gente faz aqui uma parte, sem ser na linha. E depois aqui outra parte. Depois a gente dobra o avião assim. Assim. Daí brinca bastante. E daí a gente faz primeiro assim. Assim. Depois a gente faz assim. E depois assim. Primeiro a gente faz assim. Depois a gente desdobra, faz aqui, faz desdobra, depois faz aqui, na parte dobrada aqui. Depois a gente faz assim. Aqui, daí a gente faz assim. E daí a gente faz aqui. Ficou aqui uma parte do nosso avião. Daí a outra parte a gente pega e faz assim. Assim. Daí aqui. Daí a gente faz assim. Daí assim. Assim, daí a gente faz assim e tá pronto o nosso avião. Quem quiser ir para a parte 3, pode ir. Daí, se quem quiser, aqui fica o resultado do nosso avião, que a gente vai lá, liga lá na parte 3, a gente faz um avião novo. E se vocês quiserem, é só a parte 3, é só clicar no botão vermelho e escrever eu quero a parte 3. Daí eu vou ver lá e a gente, se vocês já inscreveram no canal, você já apertou o sininho e apertou nos comentários. Tchau. Tchau.